Para iniciar a comparação, o Samsung Galaxy M20 é um smartphone 4G dual chip com 15,6 cm de altura, 7,4 de largura e menos de 0,9 de espessura. Por sua vez, o Moto G6 Plus também é um aparelho 4G dual chip, mas com 16 cm de altura, 7,5 de largura e menos de 0,8 de espessura. Na parte da frente, o M20 tem tela infinita de 6.3 polegadas Full HD Plus e a câmera frontal de 8 megapixels. Já na parte da frente do G6 Plus, temos display Max Vision de 5.9 polegadas Full HD Plus, o sensor de digitais multifunção e a câmera frontal de 8 ou 16 megapixels com flash. Agora na parte traseira do M20 vem o sensor de digitais e a câmera principal dupla de 13 e 5 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do G6 Plus traz somente a câmera principal dupla de 12 e 5 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o M20 chega de fábrica com o sistema Android 8.1 e processador octa-core junto com 4 GB de memória RAM. Já o G6 Plus vem com Android 8.0 puro e processador octa-core ligado com 4 ou 6 GB de RAM. Além da bateria 5000, o M20 tem armazenamento de 64 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 512 GB. Do outro lado, o G6 Plus conta com bateria 3200 e com armazenamento de 64 GB, expansível até mais 256 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do M20 são o desbloqueio por reconhecimento facial e o ângulo de 120 graus na câmera traseira. E os destaques finais do G6 Plus são a TV digital e o desbloqueio por reconhecimento facial. Demais, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo. E se inscreva também no canal.